Mais uma vez, aproveito para pedir os papais e as mamães que quedaram com seus filhos para chegar mais próximo do, da traseira da carreta, porque aqui em instante iniciaremos a premiação do que fiz a mais jovem. Olha! Não dá não, menino! Até o momento, o ciclista mais jovem tem 10 meses. Por um acaso, temos aí alguém, alguma criança que completou o percurso com menos de 10 meses? Dois e uma? Quantos meses? Aí, de 10? Alguém mais? Tem mais alguém? Dentro da barriga não vale ainda. Assim que nosso secretário de esportes cair autorizado, inicia então a premiação. Fico muito feliz de ter esse evento tão tradicional, para a gente poder comemorar aí 75 anos. Qual é o nome? Os nomes dos ciclistas de 10 meses? Ravi? Então, o Ravi, de 10 meses, participou do seu primeiro passeio ciclístico ao lado da mamãe, Dayana. Vai receber então a premiação de ciclista mais jovem nas mãos do nosso secretário de esporte, Caio Rodrigues. E eu já aproveito para convidar todas as crianças que pedalaram para vir também aqui atrás da carreta para receber a sua medalha de participação do evento. Certo? Então, todas as crianças que pedalaram, aqueles principalmente que respeitaram as leis de trânsito, pula lá, hein? Vai chamando a fila, pode se levantar. Ali, ali, ali! Pessoal, as crianças podem informar a fila pra cá, pessoal, ó. Quem já recebeu a premiação já pode voltar pra cá. Quem ainda não recebeu a premiação, participa aqui, ó. Vai gravar o vídeo do chute do Flash? Ah, do Flash, ah, tá. Forte, justamente, o secretário de esporte, o nosso prefeito, Lucas Cunha, você e a Dora Cepeda, premiando todas as crianças que participaram. Aqui, amor, ó. Parabéns, galerinha, parabéns à família. Olha ali. Desde cedo, seus filhos a participarem de atividades físicas. Parabéns, muito obrigado. Chupa, chupa.
Parabéns, você não veio? Arthur! Não podia vir aqui. Você e ele? Você já ganhou. Vou pedir para você que está mais experiente, se puder vir aqui, ao meu lado, do lado do microfone, a gente vai começar a identificar. Parabéns, Lindona. Quem está mais experiente? Parabéns. Vou te dar uma, vai. Vem aqui para eu pôr você. Parabéns. Bem-vindo. E aí? Sim, bem, meu amigo. Não quer medalha? Já dá uma pra mim. Mas é lógico, vou pôr no seu pescoço. Parabéns pelas suas coberturas. Obrigado. Parabéns, os dois? Os dois. Os dois. Maravilha, parabéns. Você é loiro lindo. Olha que loiro lindo. Você, gatinha. Parabéns ao papai do novo que correu por muito tempo. R$8. Parabéns. Cadê a sua mãe? Tá ali, ó. Ó, leva pra ela. Parabéns. Não basta ser mãe. Cadê, mãe? Cadê mentira? Ó. Ai, que coisa linda. Parabéns, Gigi. Opa! A mamãe andou também? 71 anos. Vai, alô, vai com ele, papai. Você é o José Roberto, de 71 anos. Eu tô com o José Roberto. Eu tô com o José Dá licença pra ele passar aí. Gostou do passeio? Vamos aqui, ó. Parabéns, gente. Parabéns, rapaziada. Amigo! Parabéns, amigo. Vem cá. Olha aqui. Vocês querem receber essa estrutura? Ai, lindo. Parabéns, amigo. Parabéns. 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 Tchau, tchau. Bom domingo. Parabéns. Mulherada corajosa. Eu também não. Eu tenho um cara que vai fazer. Você já ganhou? Você andou? Lógico. Andou? Não vale. Vem cá. Ele vai ser quarta terça-feira, não vale? Tá? Mas vale um parabéns antecipado. Beijo. 76 anos, vamos, senhor? Aparecido Barbosa. Como é o senhor? O Renê tem 77, um pezinho no 78. Parabéns. Rapaz, tem alguém querendo vender um Chevrolet aqui. Vender uma chave, um chaveiro do estilo moda. Se alguém perdeu uma chave de um Chevrolet, um chaveiro do estilo moda, pode encontrar comigo aqui, ok? Pessoal do esporte, pode começar a premiação dos mais experientes? Então, peraí. Vamos lá. Deixa eu só aproveitar que eu vou colocar na ordem para vocês, hein? O mais experiente é o senhor que você tem presente? O senhor Nenê na frente, por favor, minha frente. Depois que você tem presente, o senhor parecido com 73, vem atrás dele. Não, vai. Depois, pode ir.
Jairo, 69 anos. 62, 61. Tem dois empatados com 62, João Sr. José Francisco e o Carlos. Atrás do Renan. Você também andou? Mais de 60 anos. O Renan é o primeiro, faz o seu papel. Renê, puxa a fila, o caminho aqui na frente, aqui na frente, um presente Lucasinha vai entregar para você essa minha foto. Vamos puxar a fila. Seu Renê, o Caio, seu Renê fez aniversário terça-feira, 78 anos terça-feira. Parabéns antecipado pro Renê. Parabéns, viu? Ganhou! Vamos lá, vem aqui, Zé, vou tirar uma foto, vamos lá. Já vou me antecipar e pedir pro pessoal que aquela parte mais enfeitada posicionar aí mesmo o textão. Para os nossos jurados, prefeito Lucasia, vereadora Zezé, o secretário Caio, o diretor do Parque Bunga, o pessoal vai fazer a votação daquela bike mais original, mais enfeitada. Ô mãe, ela achou a mãe dela. Vou deixar a nossa equipe mais experiente aí receber a premiação, posar para a foto. E aquela bike mais enfeitada já vai posicionando aí. Todos receberão a premiação, mas o destaque recebe o troféu, ok? Tô vendo a bike da vaca. A mãe dela deixou ela ficar um pouquinho. Não, eu tava com ele. Pedalou com a mamãe o percurso inteiro, agora tá quase na hora da maninha já, hein? É só da mamãe. Deixa ele ficar pedalhado. Ah, tá. Já vou pedir para a equipe do esporte, juntamente com o prefeito Lucasinha, juntamente com a vereadora Zezé, começar a votação daquela bike mais original, mais enfeitada. Tá bom? Conhece? Obrigada. Minha, tira a cadeira. Prêmio da bike mais enfeitada do passeio ciclístico 2020. Ok, agora. Mais enfeitada. Prepare para a votação agora. O PO tá com a equipe do esporte que vai votar pra bike mais enfeitada. Vou chamar a mãe só.
Eu acho que a Gislaine da Bike Mania podia aproveitar e votar também. Quem melhor do que essa pra votar? Ó, eu preciso tirar pra trás do negocinho aqui, ó. Rodou, por unanimidade, a bike mais enfeitada é a bike da vaca, em homenagem ao bloco da vaca. É a bike da Lara? Lara, parabéns. Mas todas as bikes que foram enfeitadas e participaram, vai receber a medalha que participaram também. E mais uma vez, em nome da Secretaria da Prefeitura, eu agradeço a participação de vocês. Papai, é a bike mais. Lembrando que ainda hoje o sorteio de duas bikes oferecidas pela Bike Mania. Dois ciclistas saem daqui hoje com duas bikes novas, hein? Temos aí as duas premiações ainda. A próxima premiação é qual? O ciclista mais animado? O ciclista mais animado? Ah, eu acho que quem tem que votar nessa é a professora Matilde, que estava fazendo a animação da carreta. Professora Matilde, podia fazer esse sorteio, né? Ah, ó, tivemos uma unanimidade aqui, apesar de ter mais papais e mamães que correram juntos, hein? Eu acho que a gente ia chamar para premiar com medalha, né? Então, ó, eu não tenho seu nome em pessoa, mas está convidada para vir aqui, receber a sua premiação, pelo incentivo, principalmente, à atividade física. O papai do Noah pode vir para cá também. A mamãe, Márcia, pode vir para cá também. Se quiser vir com o filho, tira uma foto junto. Olha pra cá. São três papais que correram junto pra ir acompanhando, instruindo, ensinando o filho a pedalar. Pode ir no meio. Os três? Pode ir no meio. A Matutela, isso. A Márcia tá aí já? Tá vindo aqui. Corre pra cá, mulher. E o papai do Noah tá aí? Já chegou também? Eu não sei o nome do pai do Noah. O homem que tava no carrinho do bebê. Rodrigo! Marido da Thaís. Eu acho que ele já foi. Eu acho que ele já foi. Então a gente podia fechar a premiação entre as duas, né? Pode ser? Pode ser, Matilde? Pelo percurso todo correndo e acompanhando e participando e vibrando e ofereceram para eles subirem na carreta e eles não queriam acompanhar. Desistiram. Não, filha, deixa ele, ele já vai embora daqui a pouquinho. A mãe já vai embora, filha.
ali tem marido, né? Chega, e você, esses olhos. Liberado, muito obrigado, viu? Valeu pela força, não tô falando. É nóis, você tem um amigo agora. Parabéns. Duas. Niara, deixa eu estar pagando a boca aí. Vem já. Caio Vinícius, coloca aí a sua mala. Vamos só me chamar mais pra dar uma sentada? Vamos chamar a Mike agora? Mentira! Galera, atenção com os canhotinhos que a gente vai quebrar a premiação com o sorteio da primeira bike, hein? Atenção! Atenção! A primeira bike vai para... É uma moça de 39 anos. Isabel Pinheiro. Isabel Pinheiro, número 1202, canhotinho número 01202, Isabel Pinheiro, está por aqui conosco? Vai ganhar. Oi, você está aqui? Demorando a carreta, não quer sair não? Isabel Pinheiro, você fez a inscrição com a Matilde, se você estiver por aqui... Grite, dance, sacuda a mão. 10 segundos, hein? Isabel Pinheiro, canhotinho. 1202. 7. 6. 5. 4. Isabel Pinheiro, apareça, mulher. Poxa vida, Isabel. Perdeu a chance da bike, hein? Foi embora pro almoço mais cedo. Todas as inscrições, pessoal, das escolas que foram realizadas na Bike Mania estão todas aqui. Atenção, então, a bike vai para... Deixa eu entender a letra. É um garoto de 10 anos. Christian. Christian, de 10 anos. Responsável é a Fernanda. Fernanda, canhotinho número 2626. Christian, com canhotinho número 2626. Está aí presente? Calma aí, pessoal. É criança. A responsável é a Fernanda. Fernanda, mamãe do Christian, de 10 aninhos. Canhotinho 2626. Tá por aqui? 10 segundinhos? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E a Alfa vai que não quer sair, hein? Seguindo o sorteio da bike, linda! 10 aninhos, é uma menina! Valentina! Responsável é o Thiago e a Marcela! Canhotinho número 1592! Valentina Cardoso! Canhotinho 1592, está presente? Não! Valentina, filha do Thiago, da Marcela. 10 segundinhos pra Valentina. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Segue o sorteio, galera, aí tá vibrando. Cada um que não aparece, a galera vibra. Já tirou? É uma moça de 24 anos. Tatiane Rodrigues. Tatiane Rodrigues, tá aí?
Corre aqui, Tatiane, tem aqui. 12:15. Vamos conferir o canhotinho. É o 12:15. E o aniversário dele é terça-feira, é uma ganhada mais que mania. O primeiro presente, recebe o peixe. Tatiane, recebe o prêmio, que é um presente. Só lembrando, pessoal, que para receber o brinde, o prêmio do sorteio, tem que estar presente, ok? A gente não guarda o prêmio, a gente queria quem está presente conosco. Secretário, premiação do maior grupo uniformizado. E eu entendi. Só tem um grupo uniformizado, muito bem uniformizado. Opa, tem a família. Samuel Frete. Cadê a família Samuel Frete? Pode se organizar. Mas a gente vai premiar também. Vocês recebem a medalha também. Então a gente tem a família Samuel Frete e o grupo dos gravadores do São João Pinheiro. É Renan, o coordenador, é isso? Renan, o líder dessa galera aí, que faz um trabalho bem legal com os gravadores das casinhas do bairro São João dos Pinheiros. Parabéns! Temos mais um grupo de 4 pessoas da personal Stephanie Nicole, é isso? Stephanie Nicola. Vou pedir para a equipe da personal Stephanie Nicola também, que vem uniformizado, receber lá a premiação também. Vamos lá, gente. Vamos pegar sua medalha. 1, 2, 3. Com força, combate e união, você está ouvindo o rugido do leão. Forte e destemido, sempre a lutar. O reino de Jesus, vamos sempre almejar. Príncipe da paz, maravilhoso conselheiro. Somos destravadores, leões de leão. Pedir para o secretário Caio premiar também o grupo uniformizado da personal Kevin Nicola. Está chegando aí já depois da foto. Obrigado, pessoal. Caio, tem mais um grupo uniformizado para receber a premiação aí, ó. Tá chegando. Enquanto isso, eu vou sorteando. Só levanta o brinde ou fala o nome. Atenção para o sorteio do primeiro brinde: um jogo de sinuca de mesa e um squeeze do Homem-Aranha para o número. Para agilizar o sorteio, pessoal. Assim que você for sortear, se tiver negociante, levante a mão, grita para a gente identificar. Isso está pelo fone. 9-7-1-0-6-7-9. Levanta. O
O primeiro ring vai para Helena Milares, de 6 aninhos. Helena Milares, com um canhotinho 11-26. A Helena está por aqui? Helena está por aqui? Dá-lhe uma, vamos. A Helena. Caio, vamos deixar o canhotinho da Helena com o brinde dela? Se não vier, vai estar chegando. Agora, qual é o ringue? O jogo de dardo. O jogo de dardo e o espírito para Solange Quirino. Solange Quirino, tá por aí? Ganhou do 393. A Solange tá aqui? A Solange tá vindo já. Solange ganhou um brinquedo para dar de presente, hein? Olha que legal. Próximo brinde, qual é? Opa! É um jogo de boliche com um jogo de peteca com um squeeze para o Marcelo Matias. Marcelo Matias, número 400. Tá aí, Marcelo? Fala, Marcelão! Número 400. Próximo brinde é uma bola de basquete para a Araceli da Vinha. Araceli da Vinha. Canhotinho número 32-39. Araceli. Próximo brinde. Ô, José. Agora é um jogo de damas, uma corda para pular e um squeeze para Lívia Maria. O responsável é o Fernando, canhotinho 2287. Tá aí? Chega pra cá, dona Lívia. Próximo é um squeeze da Bike Mania para o Danilo de Souza, de 9 anos. O responsável é o Diogo. Danilo de Souza, canhoto 1987. Tá por aí? Vai colocando junto aqui. Seria legal uma carinha. É, a senhora não vai conseguir tocar. Mais um squeeze. Tiração. Vanessa Artuzzi. Vanessa Artuzzi, canhoto 32-31. A Vanessa Artuzzi ganhou aqui um squeeze. Pessoal, se não vierem buscar o prêmio até o final do sorteio, a gente vai sortear novamente esse prêmio, ok? Outro squeeze rapidamente aqui. A Vanessa tá vindo. Outro squeeze da Mike Mania para Sofia Azevedo Cássia. Sofia Azevedo Cássia, canhotinho 1301. Vamos sortear a bola de futebol? A bola do futebol agora, hein? Vamos ver qual é o perna de pau que vai ganhar. Vocês só estão aglomerando comigo aqui, vai atrapalhar um pouquinho. Só um pouquinho, só por favor. Uma bola de futebol para o Aparecido Cardoso. Aparecido Cardoso, canhotinho número 2507. O Aparecido está por aí? Aparecido levou a bola? Boa! Parabéns. Quem vai agora? Um squeeze e uma corda de pular para Davi Lucas Silva.
de 9 aninhos, Davi, número 2195. Mais um jogo com uma corda de pular, um jogo de trilha para Sofia Ribeiro. Sofia Ribeiro, de 6 aninhos, número 192. Se a Sofia Ribeiro estiver por aí, corre buscar o seu prêmio. Agora o jogo de brincadeira para o Miguel Cruz. Miguel Cruz, o responsável é a Thalita Cruz, número 380. Olha o fio. 380. Viu? Não tem você. Miguel Cruz, filho da Thalita, levou pro joguinho ali. Uma bola de vôlei de praia. Nossa! Uma bola de vôlei de praia. Da pênalti. Para Luísa Almeida, a responsável é Helena. Luísa Almeida, número 1454. Luísa Almeida está por aí? Número 1454. Agora vamos para a squeeze. Sim, a parte fica por último. Vamos no squeeze aqui, ó. Vou pegar dois já pro squeeze. Um squeeze da Band Mania para o Rafael Alves. Eu acho que é Lourenço. Rafael Alves, de 8 aninhos. O